Repetir essas frases todo dia pra você pensar. Contar histórias muitas vezes sem sentido pra você sonhar. É. Te dar conselhos certos que você não vai ouvir. E sempre opinar no seu modo de vestir. Trocar o nome dos seus amigos, muito natural. E ponderar certo e errado para dar exemplo bom. Eu te mostrar que poucas coisas vão cair na sua mão. Cuidar do seu bem-estar, custe o que custar.